Se eu pudesse resumir em 4 informações mais importantes que influenciam as nossas fundações, eu te diria que, começando, a primeira, as cargas, a grandeza das cargas, como é que estão chegando os esforços na nossa fundação, como é que está sendo descarregado esses esforços. Ou seja, é aquele projeto estrutural que vem lá com cargas axiais, momentos fletores, esforços verticais, entre esforços horizontais, entre outras informações. Primeira informação básica que vai influenciar o nosso tipo de fundação. Segundo, alguns detalhes sobre as deformações, as compatibilidades de recalque, o quanto a nossa edificação admite de recalque para que a gente possa indicar corretamente o tipo de fundação. Terceiro ponto importante, o nosso solo, sem dúvida. Que tipo de solo tem ali? Qual é a característica dele? Se é argiloso, se é arenoso? Como é que estão as resistências das camadas desse solo? Terceiro fator. Quarto fator, fundamental, localização do nível d'água. Sem ele, cara, esquece. Localização do nível d'água a gente precisa entender para que possa definir de uma forma correta qual é o tipo de fundação que eu vou utilizar. Se é uma estaca, se é uma sapata, se é uma hélice, uma raiz, uma Frank, uma Strauss, assim por diante. Então eu preciso ter essa informação. Esses 4 fatores são os principais fatores que vão influenciar a minha escolha de fundação. Legal? Espero que você tenha gostado, espero que você tenha entendido e possa aplicar isso no seu dia a dia, aí no seu escritório, nos seus projetos. Um grande beijo, um grande abraço, fique com Deus e até a próxima.